Isa, deita aqui, por favor. Calma aí, vamos fazer. Tá amarelo, amor. Ai, meu pé. Amarelo? Amarelo, gente. Você na lona amarela. Bianca também. Vai na amarela. Tem que tirar a lona. Tem que pegar na lona. Meu pé tá doendo. Dois, três. No três, gira ela. Puxa o freio, Bianca. Dois. Três. Vai, vai pegar um. Volta. Ai, meu pé, doente. Faz alguma coisa, por favor. Alguém faz alguma coisa. Você na maré. Onde você sente dor? Ah, tá tudo, moça. A gente precisa que vocês afastem um pouco. Põe a máscara, doutor. A senhora tem que ficar com a máscara. Luísa, você ainda tá com fome? Cuida de mim. Desculpa, senhora, por favor, saia daqui. É, parece que tá todo mundo meio tenso aqui. Larissa, precisa de você na amarela. Larissa, Renato, Camila fica na vermelha. Bianca, amarela. De repente, eu escutei um barulho, caiu tudo. Sei. Isso é um problema do governo. Oi, dona Camila, a senhora tá sentindo alguma coisa? Não tem sentido. Esse é o problema do governo. A gente não conseguiu, quando foi fogo, já tava muito alto. Ela já tá vindo. Ela já tá vindo. Sangrando, morrendo, tinha muita gente gritando. Gente, vocês estão vendo que a situação aqui é muito grave, não tem extintor de incêndio, todo mundo não tinha lugar para as cadeiras, então esse é um problema do governo. É verdade. Muito obrigada pela sua participação. Só um pouquinho. Mais uma que achou que ia morrer. Oi, dá licença. Gente, eu tô sendo expulsa do local. Senhora, tem alguém aqui que você conhece? Ah, eu não sei, o povo começou tudo a gritar. Não sei o que aconteceu, não. Tem um monte de gente parece que tá morrendo ali. Não sei o que aconteceu. Thank you.
ser. Eu não sei. Eu sei que isso é a faculdade de enfermagem, mas eu não sei. Eu não sei o que que aconteceu. Eu tava indo na cantina. Tá, muito obrigada, senhora. De nada. Respiração. Vocês estão com vontade? Imprensa, por favor, lá na frente. Por favor, imprensa. Eu sei, mas fica aqui que você vai ficar mais seguro. Esse povo pra você. Não vai chegar pra mim. Olha, mais uma vítima.